Bom dia, Campuseiros. Estamos aqui mais uma live, né, de casa. Aí, como todos espero que estejam também, né, em casa se cuidando. E estamos aqui para falar um assunto muito especial, né, que acho que deixou tá saudades aí a Campus Party Goiás do ano passado, que foi nossa primeira Campus Party num shopping, né, lá no Passeio das Águas. Foi muito legal, a energia é muito legal. E quero agradecer aí todo mundo que está nos assistindo, né? Eu vi aí que o Átila lá de Manaus mandou mensagem, o Thiago lá de Pernambuco também. E sem contar com a grande rede Itego, né? Que realmente invadiu a Campus Party do ano passado aí em Goiânia. Então, ansiosos, né, para poder estar participando com a gente aí dessa nova edição digital. Que, como todos nós sabemos, né, devido à pandemia aí do Covid-19, a gente não está podendo fazer, infelizmente, edições presenciais, mas criou uma grande oportunidade de fazer um movimento gigante que nós vamos explicar melhor aqui, que são as Campus Party, digital. Para isso, eu queria convidá-lo aí, né, o nosso querido amigo aí, né, o Francisco Farrugia, que é o presidente do Instituto Campus Party, para poder estar junto com a gente aqui, né, e explicando um pouco como é que vai ser esse movimento. Bom dia, Francisco, tudo bem? Tudo bem, Thalys? Estamos aqui com o sol da Bahia, esperando, ansioso para fazer a Campus Party virtual global junto com Goiás. Hoje vamos a ter aqui gente de muito alto calibre. Vamos a ter Adriano do Rocha Lima, que é o secretário de Ciência e Tecnologia do Estado de Goiás, que é um grande amigo, e vamos a dar detalhes e novidades de tudo o que vai acontecer dentro da Campus Party virtual. Vamos ter a Márcio Pereira, que é o subsecretário de Ciência e Tecnologia, que também vai dar mais detalhes ainda de quais são as ações que vamos a fazer. E vamos ter a meu querido amigo, sócio, irmão, aquele que criou 25 anos atrás, 23 ou 24 anos atrás, a Campus Party, e ele antecipou tudo o que ia acontecer e agora tirou do cilindro essa coisa maravilhosa que é fazer uma Campus Party global. Eu quero chamar a Paco Regageles, espanhol, filho de português, nascido em Barcelona, vive em Madrid, um bastardo como eu. Olá, Paco! Boa tarde desde Madrid. Ainda bom dia lá, 11 da manhã, cá são 4 horas da tarde. Obrigado, Francesco, por a tua introdução. E sim, vamos falar da Campus Party Digital Goiás e a Campus Party Digital Mundial. 31 edições confirmadas agora, simultâneas. E Uau, ainda 30 países. 31. 31. Sim, vamos desde Austrália, até o Canadá, passando por Itália, Inglaterra, Brasil. Vai ser um acontecimento. Japão. Japão, esqueci Japão. Estamos fechando Singapura, quase seguro estamos também em Singapura. Então, vai ser algo inacreditável. Inacreditável. Então, o que que você quer saber? O que precisa de mim? Aqui estou Eu para quero saber ajudar. primeiro como é que a tua cabeça maluca começou a pensar nisso. Eu sei que eu compartilhei com você toda Esse processo. esse processo, porque nós estávamos a uma semana de fazer a Campus de Manaus e tivemos que suspender a Campus presencial. E aí a gente começou a falar, eu e você, para ver o que podíamos fazer para eliminar a frustração dos campuseiros que todo esse ano já sabíamos que não iam ter Campus Party presencial. Okay. Primeiro, Faça um como pouco como surgiu tudo. Ok. é isso? Lá por finales de janeiro, primeiros de fevereiro, começamos a ficar preocupados no, na sede central da Campus Party, a nível mundial, que está perto de Milão, um povo pequeno perto de Milão, com o vírus. Porque pensávamos, se o vírus sai fora da China, chega a outros países e começa o social distancing, o lockdown, e não se
conseguem fazer mais eventos presenciais, não podemos ter a Campus Party. O que fazemos se isso acontece? Então, quando o vírus chegou na Itália, os primeiros povos que fecharam foram povos do lado de onde nós temos o escritório. Então, ficamos realmente preocupados porque estava... Vocês ainda tardaram 4 meses em chegar até esse ponto lá no Brasil, mas nós estávamos já com o vírus nas portas do escritório da Campus Party. Então, começamos a falar, eu falei com você e estávamos pensando o que podemos fazer se não temos um evento presencial. Obviamente, a primeira ideia rápido e lógica é, ok, somos uma galera tecnológica, somos um evento de tecnologia, nossos campuseiros participantes são tecnológicos e os palestrantes são tecnológicos. Levar para um entorno digital, como estamos agora, fazendo esta live coletiva de imprensa digital, era simples para nós, esse conceito. Então, falamos com todos... Éramos mundiais, éramos claro, mundiais. Falamos com todos os países que tinham que organizar este ano edições, 12, incluído pela primeira vez Estados Unidos, que íamos a fazer a Campus Party em Detroit. Sim, e que falaram com os nossos apoiadores, principalmente governos, e eles gostavam da ideia de levar o evento para um entorno digital e pospor, adiar até quando for possível fazer a presencial. E a primeira boa notícia foi que começaram a chegar muitos sim, muitos que boa ideia, como seria, vamos falar. Então, isso foi uma surpresa, porque não sabíamos como ia ser a reação. Não era, ok, vamos ver se eles querem, mas talvez não percebem, não querem, não tem dúvidas. Goiás, logo, em seguida, eles viram que era uma oportunidade maravilhosa para seguir para frente. Claro, aí aprendes que num momento de grande crise, também é preciso fazer coisas positivas, ter algo de agenda positiva. Não todo pode ser que o mundo está se destruindo. E fazer uma coisa como a Campus Party, que fala de tecnologia, que fala de paixão pelas novas soluções, novas ideias, pessoas talentosas, jovens, fazia sentido. Segunda coisa que chegou na mesa quando vimos que era possível foi a ideia de, ei, e por que fazer em diferentes momentos do tempo? Por que não fazer todas juntas ao mesmo tempo? Se fazemos juntas, são sinérgicas, uns países ajudam aos outros, umas edições ajudam as outras, e abria a possibilidade de criar um palco extra. Além dos palcos locais, com palestrantes das edições locais, que normalmente são palestrantes dos países, na sua grande maioria, pensamos em incorporar na agenda de todos os países um palco magistral global, invitando a participar a algumas pessoas notáveis do mundo da tecnologia, a ver se eles queriam participar. Se você quer, pode botar por aqui a minha conversa desta manhã. Então, fomos falando com pessoas como Vint Cerf, que foi o criador do protocolo TCP/IP, ou este cara que está aqui do meu lado. Isso foi esta manhã. Este é o cara que inventou a web. Sir Tim Berners-Lee, que para mim é realmente o pai de internet. Você estava acompanhando isto através da internet porque este cara fez o protocolo HTML. E sem ele, não existiria internet. Já podes tirar. E muitos outros grandes pessoas que sempre acompanharam a Campus Party, que agora era o momento de falar para eles. Ei, caras, venham a nos ajudar. Vamos a fazer juntos isto. Também começamos a falar com mais países. Por que só 12? Por que não países que historicamente quiseram fazer a Campus Party e não conseguimos por conta de... Fazer uma Campus Party presencial tem uns custos inacreditável. Vocês não imaginam o esforço que supõe para as instituições, os patrocinadores, juntar o dinheiro preciso para organizar uma Campus Party física. Mas uma digital, o custo é menor. Então, por que não tentar fazer em mais países? Por isso, agora temos 31 países confirmados que vão fazer a sua edição local com seus palestrantes e que vão inserir o conteúdo do palco global. Além disso, também chegamos à decisão de que tínhamos que ajudar, não podia a Campus Party ficar sem fazer alguma coisa neste momento tão difícil da sociedade, e tomamos duas decisões. Uma, o evento vai ser de graça, gratuito. Ninguém tem que comprar um ingresso. É gratuito para todo mundo. Vamos botar um botão de doações. Para quem quiser fazer uma doação e ajudar a lutar contra o COVID-19, pode. E o 100% da grana que vai ser doada vai ir diretamente para uma entidade que chama-se Médicos Sem Fronteiras. É uma das entidades de mais prestígio a nível mundial. E isto foi a nossa inspiração. Por que ajudar os médicos? Esta foi uma imagem que o nosso parceiro de Melbourne mandou para nós 2 meses atrás, caminhando pelas
ruas de Melbourne, olhou esta imagem, fez uma foto e mandou para a gente. E é certo, eles são os que estão lutando por salvar vidas das pessoas e muitos morrendo. Muitos médicos, enfermeiras estão morrendo, lutando por nós. Então, vamos ajudar eles com as doações para Médicos Sem Fronteiras. A segunda coisa que nós vamos fazer é um call for ideas, uma chamada para ideias para reiniciar o mundo global. Kelsey, quer poder tirar a imagem? A ideia é pedir para as pessoas do planeta inteiro nos deem quais são as suas melhores ideias para reiniciar o mundo que vai ser preciso ser reiniciado. Por isso, o nosso claim, o slogan de Reboot the World. Todas essas ideias vão chegar até a gente, miles, esperemos, dezenas de miles, vão ser processadas mediante um software de machine learning para extração das melhores ideias e ser estruturado, finalmente, um report final que vai ser entregado às Nações Unidas e a todos os nossos governos parceiros. Como, cara, essas são as melhores ideias que o planeta Terra tem para reiniciar a sociedade em áreas concretas, na educação, na economia, nas cidades inteligentes. Vai ser um esforço coletivo planetário inacreditável. Temos palestrantes magistrais confirmados como Don Taskop, o pai do Open Innovation. Falei para vocês, Al Gore, Vint Cerf, Tim Berners-Lee, Jossi Vardy, o cara que inventou o ICQ. Vocês não sei se sabem o que é o ICQ, mas foi o predecessor do Twitter, Facebook, tudo isso chamava-se ICQ. Então, vai ser uma experiência maravilhosa. Eu agradeço o esforço de todo o time do Brasil e do governo de Goiânia, de Goiás, por ajudar a gente a fazer isto possível. E espero todos vocês com felicidade nos acompanhem no evento. Fala, Francesco. Paco, duas coisas. A primeira, parabéns por este mega hackathon. Eu te lembro que o primeiro hackathon que aconteceu foi dentro de uma campus party, assim como quando não se chamavam startups. Os primeiros pitches foram feitos na campus party e tudo mais. E agora entra essa inovação de fazer um hackathon que não é um hackathon como estamos acostumados a ver há 10 anos para aqui, senão que vai ser com machine learning, com inteligência artificial e vai a responder ao ODS do PNUD. Nós temos o apoio de Nações Unidas para poder realizar esse mega hackathon com machine learning. Eu te queria perguntar, porque eu sei que você é um que tem spoiler bom para a Campus Party, se você pensa que vai ter... qual é a audiência que nós vamos a ter dentro de o que você prevê? É difícil saber. Okay. Hoje. Começamos os cálculos iniciais sumando o que os palestrantes podem trazer de audiência, porque eles têm followers e estão... Quando eles vão subir, antes de subir no escenário, vão mandar um post nas suas redes sociais falando, ei, vou estar no palco, tal, acompanhem. Sumando isso, sumando os nossos parceiros de mídia em todos os países e os nossos acordos de mídia global, pensávamos em 3 milhões inicialmente. Os cálculos atuais estão em 10 milhões. Mas cada dia vamos fechando mais parcerias, mais sponsors, mais apoio. Então, é verdade o que me contou hoje aqui um macaco que YouTube vai ser nosso parceiro forte. Estamos trabalhando fortemente com YouTube para que eles sejam um apoiador nosso mundial. Já este streaming está acontecendo porque YouTube nos permite ter, mas tínhamos uma necessidade e é que para fazer um streaming live, você tem um canal de YouTube e faz o streaming live. Qualquer um pode. Nós precisamos 200 lives simultâneos. Então, tivemos que falar com eles para que nos deem apoio tecnológico para poder fazer 200 streamings num canal. Também aqui no Brasil, a gente fez um acordo com Twitter e com Wall para poder ter ele como mídia parceira. Para promocionar, sim, claro, claro. Estamos falando com Viacom a nível mundial para ser parceiro com outros canais de televisão. É um movimento global de todo mundo tentando empurrar neste conceito de Reboot the World. Eu mandei para a nossa diretora de realização, por e-mail, uma infografia que mostra
como os grandes números do projeto. Então, se Kel pode botar 10 segundos no ar, as pessoas podem acompanhar quais são os grandes números deste macro Campus Party Digital Reboot the World. Se tem o documento preparado, e se não, em algum momento do streaming podemos botar no ar, porque acho que é bom, bacana ver todos os números juntos. Paco, te agradeço muito, porque sei que você está organizando 31 países. Imagina que cada país vai ter 150 palestras. Então, vamos a ter um palco central que vai ser comum a todos, onde vamos ter todas essas grandes estrelas do mundo palestrando. Não percam a programação, porque vai ser uma coisa realmente de ressonância mundial. Eu te agradeço muito. Nos vemos na próxima live para falar... Nos veremos 100 vezes antes da live. Falamos o tempo todo. Obrigado a todo mundo. Obrigado, Francesco. Sorte. Obrigado, Paco. Eu agora quero chamar aqui a um amigo, a um cara que é de los poucos políticos que estão em função executiva e que conhecem do tema que estão tratando. Estou falando de Adriano do Rocha Lima, que é o secretário de Ciência e Tecnologia, Desenvolvimento, Inovação e não sei quantas coisas mais, do estado de Goiás. E bom dia, Adriano, tudo bem com você? Bom dia, meu amigo Francesco, como você vai aí direto de Salvador, na Bahia? Ah, estou aqui preso de luxo, como Pablo Escobar. Sabe que Pablo Escobar se fez a prisão para estar preso, não? Depois se entregou, ele fez a prisão e depois se entregou. Eu também estou aqui preso e não posso sair, mas estou em um ambiente maravilhoso. Olha, vou mostrar para você, para te dar um pouco de inveja aqui, o sol que temos e o clima tropical aqui, que é uma maravilha. Adriano, eu me lembro que te liguei para te falar de fazer a campus ante a frustração que íamos a gerar não podendo fazer a Campus Party presencial, com a sucessão que foi a Campus Party presencial no ano passado. Eu te digo que nunca uma primeira edição teve tanta repercussão como a Campus Party de Goiás. A Campus Party de Goiás foi muito especial. Um pouco porque vocês se engajaram muito fortemente como governo para participar nos conteúdos e na participação. Eu me lembro... Los institutos de tecnología, que no me lembro cómo se llaman, ITECO, creo, una cosa así, de Goiás, que fueron muy buenos. Llevaron ahí un monte de garotada. Y yo te falei, te ligué, hablando sobre que nos estábamos cogitando la idea de hacer la Campus Party digital y si ustedes tenían intención de participar. Y ahí usted me faló que... Me perguntou um monte de detalhes e depois falou, conte comigo, vamos com o governo do estado, vamos fazer, vamos participar. E eu acho que esta iniciativa resume um pouco o que é a Campus Party, não? Coloca a Goiás no mapa digital do mundo, faz assim que não se perca esse entusiasmo dentro do ecossistema goiano por los temas de startup y todo ese tipo de cosas y de innovación que trae una Campus Party. Bom, Francesco, olha, eu vou te dizer que a Campus Party do ano passado foi absolutamente incrível. Impressionante como teve adesão aqui do povo do estado de Goiás e o quanto que movimentou todo o nosso ecossistema de inovação, de startups, de ciência e tecnologia, as universidades se engajando. Como você disse, a nossa rede Intego de ensino profissionalizante, ela teve uma presença massiva, maciça lá dentro da Campus Party, produzindo conteúdo. Como você mesmo gosta de falar, quer dizer, a Campus é um evento 24 horas por dia produzindo conhecimento. E isso para o estado de Goiás foi um marco que eu acho que dificilmente já tivemos algo parecido por aqui. E aí, quando chegou esse ano... E logo lá para fevereiro, março, começamos a ver essa pandemia que ninguém imaginava que atingiria essas proporções.
E eu comecei a pensar, nossa, logo depois que fizemos um lançamento grande, esse ano, como que vamos fazer com a Campus Party? Mas veja como que a tecnologia é maravilhosa, né? E vocês, como representantes do maior evento digital do mundo, era inconcebível vocês não acharem uma solução tecnológica para continuarmos tendo a Campus Party. Porque se o nosso negócio é tecnologia, não vai ser uma distância social, um isolamento social que vai impedir da gente nos reunirmos, produzir conteúdo e muito mais do que foi feito antes, porque agora nós estamos conectando o mundo. E Goiás terá a oportunidade de ter acesso a conhecimento que está sendo desenvolvido fora do Brasil e também conhecimentos gerados em Goiás vão ser apresentados em mais de 31 países, ou em 31 países, como disse o Paco agora há pouco. Isso é fantástico, é uma oportunidade única. Ano que vem teremos novamente a Campus Party presencial, mas eu acho que de alguma forma, e você vai me dizer isso mais na frente, Francisco, eu acho que a Campus Party digital ela veio para ficar. Vai passar a pandemia e nós teremos outras versões dessa Campus Party digital, mesmo sem pandemia, porque essa ideia que vocês tiveram, extremamente inovadora, de conectar o mundo, é fantástica. E eu acho que a tecnologia, ela vem exatamente para isso. E nesse momento dessa pandemia, com os temas que serão discutidos na Campus Party, como o tema de recomeçar o mundo, né, de reboot the world, é a oportunidade que as pessoas têm de aproveitar esse momento difícil e desenvolver novas soluções. Eu tenho dito muito aqui no estado de Goiás que a gente sempre vive momentos que tem dois lados, né? Por um lado, é um momento muito difícil que a gente está vivendo em termos de uma pandemia, mas por outro, as oportunidades das pessoas que conhecem e gostam de tecnologia, de fazerem a diferença, de trazerem soluções, e no momento que a gente vai conseguir uma quebra cultural, porque aquelas pessoas que eventualmente têm alguma barreira cultural para acesso à tecnologia, elas estão vendo obrigadas a utilizar a tecnologia agora. Então, o mundo que nós teremos depois dessa pandemia não será o mesmo mundo que foi antes da pandemia. Isso, em termos de tecnologia, eu acho que é uma grande revolução que passaremos e pode ter certeza que a tecnologia ela vai atingir, já está atingindo e cada vez mais um novo patamar aí no mundo. Adriano, a gente realmente tinha já una campus party virtual, porque nós fazíamos streaming de todos os palcos que nós teníamos nas campus party presenciais. E também, Paco, eu trabalhamos de teletrabalho de toda a vida, não sei, 20 anos que nós trabalhamos à distância e demais. Pero quero ter também, nós fizemos esforço muito grande, com investimento muito forte, para a plataforma que vai gerir esses 31 países, ou 35, porque ainda estão entrando mais países, para que todo isso seja de qualidade. Nós estamos fechando com o YouTube para ter uma qualidade de transmissão maravilhosa. Então, vai ser evento que não é solamente uma live, então vai ser uma coisa muito pesada, muito forte, muito barra pesada, como tem que ser um padrão Campus Party. E eu estou muito feliz de que você, desde o primeiro momento, aderiu para poder fazer realidade, porque depois, sem a colaboração de todo mundo, por exemplo, todos os grandes palestrantes, Adriano, não vão a cobrar para participar da Campus Party. Todos os grandes palestrantes não vão a cobrar. Então, precisamos da colaboração de todo mundo para poder fazer este grande evento. E você falou, vem para ficar. Eu também, Paco também, nós já pensamos que isto vem para ficar e já estamos trabalhando de como vão ser as edições sucessivas e esperamos que esta seja sucesso e aprendamos muitas coisas, que são as coisas que mais funcionaram, as que menos funcionaram. Estou vendo aqui a meu amigo Márcio, que está... Onde está? Em Goiás ou em Rio? Agora eu estou aqui no Palácio, né? Ah, está em Goiás. É melhor você bloquear o teu microfone. Márcio.
Rapaz, eu acabei de chegar, eu estava em casa, ia fazer de lá, né, essa live. E, assim, uma rede que quase nunca tem problema, de repente caiu o backbone da TIM. Aí peguei minha bicicleta e vim correndo para a gente conseguir me juntar a vocês aqui. Bom dia para você, obrigado porque você que trabalha todos os dias, porque Adriano e eu fazemos as coisas, digamos, mais estratégicas para que aconteçam, mas depois está Thalys, está você, que são as pessoas que fazem acontecer. A propósito, eu quero agradecer ao canal Sandeco que está retransmitindo esta live. De Sandeco é um professor dos Institutos Federais de Inteligência Artificial e ele foi um grande colaborador, embaixador de Include, de la Campus Party aí em Goiás. E quero agradecer que ele está retransmitindo esta live. O Sanderson, ele é um dos principais parceiros. O ano passado ele foi quem movimentou e continua movimentando a Campus aqui em Goiás junto com a gente. E, ô Francesco, esse evento, ele é um evento totalmente especial. A era que a gente começou a conversar, eu e você, lá atrás, no início disso tudo, quando você disse que tinha essa ideia, eu pensei, cara, esse cara, ele é muito empreendedor. Ele pegou um dos maiores eventos do planeta e conseguiu fazer uma inovação do tamanho que foi essa inovação e, ao mesmo tempo, teve a coragem, né, de emplacar isso no mundo inteiro. Né? Isso que está acontecendo aqui em Goiás e no mundo não é brincadeira de criança, não. Isso aqui é coisa séria. Né? É um evento realmente de outro patamar. Sabe por que a gente não perde os nervos? Porque a gente já falhou tantas vezes na vida que esta é uma mais. Então, é questão de recomeçar a pensar e não se entregar. Porque os jovens hoje devem estar muito um pouco aí perdidos, não, com esta história. Mas a gente já passou por muita coisa e nossos pais passaram por as guerras, passaram por as pestes. Então, isto é uma coisa mais. E vamos sair desta e vamos sair melhor de como entramos. Seguramente porque se aceleram, como falava Adriano antes, se aceleram todos os processos. Se aceleram os processos de andar em bicicleta, se aceleram os processos de trabalhar desde casa, de ter uma... Eu, por exemplo, virei um grande lavador de louça. Desafio a qualquer no mundo a lavar louça, porque sou muito bom, nunca havia lavado louça na minha vida. Eu acho que tudo isso leva a uma dimensão mais humana de todas as coisas, nos vai fazer pensar diferente e pensar melhor. O que é o que você está cogitando aí com as universidades, com o ecossistema, com a startup, para fazer na edição de Goiás? Porque, além, a edição de Goiás tem que ser a melhor do mundo. Com certeza. O desafio maior. Exatamente. Quando a gente começou a conversar com o Thales, né, montando esse conteúdo, eu falei para o Thales, Thales, a gente tem que ter um jeito de colocar todo mundo dentro dessa Campus Party, né? Ser bem inclusivo, né? Então, abrir um diálogo aí com as instituições, né, de ensino superior, abrir um diálogo com os institutos técnicos, com o Sistema S e também com algumas secretarias do governo, para a gente, na verdade, construir um espaço onde os projetos que estão ligados à tecnologia e a esse novo normal, né, essa nova vida que a gente vai estar vivendo aqui pós a pandemia, elas comecem a ser trabalhadas, a ser discutidas, né? Porque, no fundo, quem faz esse movimento, né, quem faz essa mudança são as pessoas. Né? E o que vai acontecer depois vai depender do que a gente trabalhar para ser. Né? Então, assim, abriu esse espaço, e aí o Thales me deu essa oportunidade de conectar isso à plataforma, e nós, então, chamamos todo mundo para juntos criar isso, né? E ao mesmo tempo que a gente fez isso, não poderia deixar as startups de fora, né? Então a gente vai construir um espaço muito parecido com uma feira de negócios, né? Onde a startup vai poder submeter, né, o pitch dela, vai colocar ali um espaço para que a população possa falar com a startup
Isso é uma coisa assim que vai criar uma dinâmica muito interessante. E junto com isso, acabamos tendo o apoio da B Startup, né? Que é super importante nesse aspecto e é inovativa, né? Então, acaba que deu mais peso ainda a essa a atividade, né? E o outro pedaço que você já sabe, né? Que é uma das coisas que você adora, né? O hackathon, né? Montamos um hackathon aí que tem a cara de Goiás, né? Que é um hackathon que vai trabalhar em cima do que nós temos o maior know-how, que é a agro, e também em cima da questão logística, porque o Goiás ele está no centro do país e aqui tudo pode ser facilitado como um hub do Brasil, né? E aí abre esse espaço para ser discutido novas soluções, coisas que possam integrar Goiás cada vez mais dentro do Brasil e no mundo, né? Isso é um trabalho muito bacana, assim, que é graças assim, ao governador, né, que Ronaldo Caiado, que abre esse espaço, né, para que a gente possa, dentro da secretaria, fazer inovação e trabalhar aberto com a população, ser bem democrático, né? Então, é muito bacana isso que está acontecendo aqui. Márcio, Adriano, eu quero que você mande um abraço a Caiado, porque eu sei que ele cada vez me chegam aqui vídeos dele falando da Campus Party com grande entusiasmo. Ele é um fã muito grande. Eu, quando estou fechando alguma coisa importante, eu digo, falem com Caiado, perguntem a ele. Porque ele é um grande fã, provavelmente o maior dentro de lo que é o mundo, digamos, do governo executivo. É verdade, Francisco. É verdade, e posso dizer o seguinte, ele está enfrentando essa pandemia que nós estamos passando com uma coragem e com uma determinação incrível, sofrendo pressões de todos os lados, mas em defesa da vida, em defesa da população de Goiás. Tanto é que a gente vê aí os índices de aprovação dele chegaram agora acima de 70% como governador do estado. E essa Campus Party foi anunciada antes dessa nossa live aqui. Eu tive uma live com ele na segunda-feira dessa semana, que ele faz todos os dias no final da tarde, e nós anunciamos, e ele com muita empolgação, trazendo essa inovação para o estado de Goiás, para a gente não perder esse nosso posicionamento que foi alcançado ano passado com a primeira Campus Party, e temos que continuar posicionando no mapa mundial de tecnologia, já com um passo a mais esse ano, né? A tecnologia é esse processo desafiador que a gente tem sempre que progredir, quer dizer, aquilo que fez ano passado já não serve mais. Vamos fazer coisas novas, inovadoras. E eu queria reforçar o que o Márcio comentou aí sobre você e o Paco. Eu que, na minha vida, tive diversos desafios como empreendedor, eu sei o quanto precisa desse espírito empreendedor para pegar uma estrutura que estava toda preparada para fazer campus pares físicas, independente, fazer uma mudança completamente de pensamento, estrutura, para montar algo dessa dimensão e de porte mundial. E eu acho que isso serve muito de exemplo. Você deveria, inclusive, na Campus Party, talvez fazer uma palestra sobre isso, desse desafio de empreendedor que essa Campus Party mundial requer, né? Realmente, tem que ter muito espírito para conseguir colocar isso para funcionar e muita coragem. E também o desafio maior, que nós não sabíamos qual era o resultado. Por exemplo, nós falamos com o secretário das Nações Unidas, falamos com Tim Berners-Lee, falamos com todos, com Al Gore, com Bin Cerf, que é vice-presidente de Google, que criou o código IP. Então, quando a gente começou a falar com esses personagens foram os que nos deram toda a energia, como vocês. Nós falávamos para vocês, olha, vamos fazer isso, vocês topam, porque nós precisávamos unir esses dois mundos, não? Quem tem o público, que é a Campus Party Goiás, e os, digamos, os conteúdos que podíamos manejar. E realmente, quando você parte para cima, você vê que tem uma energia atrás que te vai puxando sozinha, não é mérito nosso, digamos, é mérito de todos o que vão fazer acontecer, como toda a Campus. O segredo da Campus é que a gente não faça Campus.
a gente faz acontecer. Mas todo o conteúdo, vocês viram, em Goiás, estavam na universidade, el ITECO, la universidad pública, la privada, la estadual, la federal, el ecosistema, las fundaciones para pesquisa, todo ese mundo estaba ahí dentro intercambiando conteúdo con gente que nos trazemos de fuera para poder movimentar ese ecosistema y acelerarlo, ¿no? Y eso es lo que aconteció. Yo también quería agradecer a ustedes porque nosotros ya tenemos fechados, Márcio, 6 laboratórios incluídos para esse ano que vamos instalar, que infelizmente não temos agora uns 30, 40 laboratórios no Brasil, mas estão parados porque não tem aulas, né? Então, nós temos instalado, está todo aí pronto, a garotada ansiosa para poder participar, esperemos que passe esta merda do vírus para poder reativar tudo isso que já está instalado, e dar curso a 6 que já temos fechados no estado de Goiás, e estamos trabalhando para abrir 14 mais no primeiro semestre do ano próximo. E isso, se não fosse por o esforço, não só de econômico do estado, sino de vencer a burocracia, que é uma grande merda no país, que todo, você é mais fácil conseguir a grana que vencer a burocracia. Então, agora estamos nessa batalha junto para poder vencer a burocracia e fazer acontecer estes 15 laboratórios para de aqui ao primeiro semestre do ano próximo. E por outro, como o Adriano bem señalou, vamos a ter a Campus Party presencial, já foi confirmada em um gentleman agreement, em um acordo que assinamos Adriano e eu com o governo de Goiás e a Campus Party, para fazer a Campus Party presencial no ano próximo e retomar, digamos, a normalidade. E tomara, continuamos a fazer alguma que outra Campus virtual global no meio, para não perder o ritmo. Né? Eu agora, acho que inclusive é um dos legados mais lindos que a Campus deixa, por onde passa. Nós... infelizmente não conseguimos abrir ainda por a pandemia em Goiás, mas vão a ver quando tem funcionando, é uma coisa emocionante como muda a vida de garotada de Vila Roja, de los grandes centros urbanos, ou de la favela, de la grande cidade, essa iniciativa. Agora, eu queria chamar aqui a Thalys de volta para que ele nos conte um pouco quais são os palcos, porque vamos ter 5 palcos, que vão ser completas e personalizadas solo para Goiás. E quais são as temáticas, Thalys? Quais são as novidades? Que é o que você pode nos contar já de o que vai ser os palcos de Goiás? Tem que abrir o microfone, porque senão não dá. Agora... Obrigado. É que eu não sei mexer direito com o computador e dá isso, né, Francisco? É, você como eu, somos analógicos no mundo digital. É isso mesmo. Então, o que acontece? A gente estamos com um modelo novo, né? Acho que o principal aí é essa mudança do palco principal, como vocês já adiantaram aí com o Paco, né? Que o palco principal será um só para todo mundo, compartilhado. E aí, Goiás terá 5 palcos aí, né, com conteúdo com tempero goiano, vamos dizer assim, que eu adoro, né? Eu, como bom mineiro, gosto bastante de tudo que tem em Goiás também. E nós estamos com uma novidade aí, né, que é também, nessa edição online, as comunidades vão abraçar, vamos dizer assim, né, os palcos oficiais. Então, a gente conversou bastante com o governo, com o Carlos Magno aí, que é o cara que movimenta as comunidades aí do lado do governo, para que eles possam mandar suas palestras. Não só tem nome grande. Não, ele é grande, né? O Carlos é um cara sensacional. E aí nós temos diversos palcos novos, né, que aí é o Green Power, o Work Life, o Living Better, tem vários palcos
que como o Márcio bem lembrou, né, que quem faz a Campus Party, quem muda o mundo, não são as tecnologias, são as pessoas e como essas pessoas utilizam as tecnologias. Acho que as tecnologias são meras ferramentas, né? E aí, essas novas temáticas dos palcos, eles mostram isso. Então, na hora que as pessoas forem submeter, né, as atividades que nós estamos abrindo nesse momento, né, logo, logo nós vamos colocar os links aí. Então, todas as comunidades estão convocadas para poder enviar suas palestras, enviar seus painéis, enviar suas discussões, para poder participarem durante o evento e compartilharem o conhecimento aí. Não só nessas temáticas que estão, mas principalmente com o Tempero Goiano aí, falando sempre de agronegócio, logísticas, uma série de coisas. Além disso, também... Quais são os palcos, exatamente, e qual é o nome do palco em português, por favor? Vamos começar a traduzir para o português. E tá. Qual é a temática, qual é o objetivo de cada um desses palcos? Sim, tem acho que o palco aí, né, o Work Life, que seria uma tradução sem ser literal aí. Mundo do trabalho. Seria um mundo do trabalho, né, onde a gente vai falar aí muito sobre teletrabalho, sobre emprego, sobre o como a gente pode utilizar as tecnologias para poder melhorar de alguma forma, a nossa forma de trabalhar, né, e a gente lembra aí que durante muita gente pergunta, né, fala assim, ah, o que que é a questão da transformação do, a maior transformação digital, né, do mundo? Com certeza foi o Covid-19, que a gente testou bastante coisa, pivotou bastante coisa, e com certeza as empresas... E acelerou muita coisa. Acelerou. E o mais interessante é que a grande parte das tecnologias que estamos utilizando já existiam, né? Acho que tem coisas nova aí, mas grande parte das tecnologias já tinham, só que a gente teve que acelerar para adaptar, para utilizar e mudar, né, isso. Então tem o Joy of Life aí, que seria aproveitar a vida, né? Seria um conteúdo um pouco mais... de criatividade, entretenimento, que lembra muito o palco que já existia na Campus, né, de criatividade e entretenimento. Afinal de contas, a gente não tem que falar só de coisas sérias, né, Francisco? Acho que a gente tem que falar de coisas mais leves também. Então, o conteúdo de todos esses palcos são simultâneos, né? Então, dá para poder a gente... um pouco assistir sobre trabalho, depois voltar para outras áreas. Tem um palco aí, Green Power, né, que seria energia verde, né, que faz muito sentido em Goiás. Eu que tenho por ser do interior de Minas aqui também, ter família que trabalha no meio rural, eu sei da importância que é você ter a questão de energia verde, sustentável e tudo, no mundo agro e também no mundo de logística. Isso são temáticas que a gente tem que trazer, né? Seja utilizar biomassas, energia eólica, solar. O Brasil já tem energias aí baseadas em hidrelétricas, né, há um bom tempo, mas essa diversificação está chegando bastante. E na hora que a gente pega um estado tão grande como Goiás, a gente tem que trazer isso para Campus, né? Também os Novos Horizontes aí, né, que é um palco onde a gente fala principalmente de educação e cidades inteligentes, né, é onde a gente entra também, vamos apresentar o Include, o que que a gente faz, e também trazendo coisas novas para poder mudar a sociedade como um todo, né. Que aí a Kel está colocando até já em português ali, né, Francesco, já que você pediu para o palco também, né, o Live Better, que seria a gente viver melhor, né, que é um palco onde a gente fala de ciência e saúde, que nunca se falou tanto dos dois juntos, né, Francesco? Acho que você é uma pessoa que gosta sempre de estudar muito, e eu não tenho dúvida que na sua casa aí você deve ter bastante coisa baseada na ciência para poder ajudar a sua saúde, cuidar da sua saúde. A coisa melhor que tenho é a cozinha, porque eu cozinho muito bem e muito sano. E bebo água de coco aqui. Tá aí uma coisa em comum com o Adriano, né? O Adriano também ouvi falar que é um cozinheiro de mão cheia.
É o melhor cozinheiro de ragu, que é um molho italiano muito difícil de fazer, muito longo de fazer, leva 2-3 horas. É o melhor cozinheiro de ragu italiano do Brasil. Eu o certifiquei eu como italiano. Que bom, você está falando, né? É, então os palcos vão ser isso. Acho que eu deixo aqui só um último recado para as comunidades que sempre movimentaram bastante ano passado. Você lembra, né, Francisco, aí, as comunidades que estavam nas bancadas ali, o PRTE, Mulheres Go, tinha um pessoal de Joy Community, tinha várias outras, né, comunidades ali, que sempre movimenta bastante, sempre traz a identidade do estado, né, para dentro do evento. Então, realmente deixar aí um recado para as comunidades participem, que elas entrem, que estejam dentro da Campus Party, né, de alguma forma, e que a chamada abre hoje, e infelizmente, pelo prazo nosso ser curto, né, da gente ter pouco tempo, né, para poder executar o evento, então abre hoje, semana que vem a gente já encerra. Então eu queria deixar aí o recado para que as pessoas participem, né. Kel, agora vamos chamar perguntas dos jornalistas, né? Então tá bom, queria chamar aí, eu não tô com a lista aqui de quem é o primeiro. Você pode me ajudar aí com a... Tá. Isso mesmo, Yara, olha lá, o Pedro, o Renan aí do PRTE, isso mesmo. Átila, isso aí. Qual o maior desafio em mobilizar povos diferentes, em diferentes culturas, onde ser de participar de uma Campus Party mundial? Boa pergunta, Douglas. Douglas que é do Itego, né? Acho que eu lembro dele. Acho que o grande desafio aí, quando a gente coloca em povos diferentes, é conseguir colocar, né, o conteúdo, que é o que nós todos temos em comum, com o tempero local. Então, por isso que nós fazemos essas etapas regionais, né? Então, nós temos a Campus Party Goiás, temos a Campus Party Brasília, Uruguai, Argentina e tal. Então, em cada uma tem algum detalhe, tem alguma coisa para poder mostrar a cultura do local, né? Então, eu acho que o maior desafio é esse, se a gente fosse fazer uma única Campus Party com todos os palcos, a gente teria essa questão da cultura e também a questão da língua, né? Então, o palco principal, ele vai acontecer língua inglesa, vai ser todo em inglês, mas os temáticos aqui do Brasil, né, tanto de Goiás como Brasília e também de Portugal, serão em português, né? Então, acredito que a gente consegue melhorar muito essa questão dos anseios, né, criando essas edições locais. Temos mais alguma pergunta aí? Tá, enquanto não aparece pergunta, tá. O Henry, né? Tá ali falando. Um abraço, Henry, aí. O Henry é lá de Pernambuco, né? Agora... Olá. Olá, tudo bem? Olá, sou a Carla Guimarães, do Jornal Popular. Seu áudio está cortando um pouquinho. Carla, desculpa, acho que seu áudio está cortando um pouco. Oi? Olá, tudo bem? Oi. Uma carinha conhecida. Tudo bem, Thales? Tudo bem, cara. Thales, me conta uma coisa. Se apresenta aí primeiro, né? Que eu te conheço, mas não sei se todos conhecem. Meu nome é Fabrício, eu sou jornalista do Campus Trindade, do Instituto Federal Goiano, e a gente teve aí uma participação muito gloriosa no ano passado com um dos nossos alunos, né? Participando da Agro Startup. E foi muito interessante. Thales, uma pergunta assim, como que a gente vai fazer
para proporcionar aquela emoção de participar da Campus Party, um pouco daquela vivência ali no dia a dia, seja na alimentação, no banho, no dormir. Como que vai ter essa interação entre os campuseiros? Tá. Eu acredito que a Campus Party ela nasceu, né, de comunidades que já tinham algum contato online, de certa forma. O Paco até lembrou bem aí do antigo ICQ, né, que nós vamos ter o fundador no palco. E aí nós transformamos as comunidades online na interação offline, no presencial. Eu acredito que essas mesmas comunidades, elas já têm seus próprios canais de comunicação, seja no Telegram, Slack, depende do padrão da comunidade, né? E aí elas vão ter um certo contato, né, durante o período da Campus Party, lógico que não substitui o presencial, mas eu acredito que principalmente igual vocês, que são instituições que já estão aí hoje com 10, 11 campi, não lembro exatamente o número, que vão conseguir proporcionar acesso a um grande número de campuseiros, né? Então essa interação vai acontecer através não só das palestras, que o conteúdo, o campuseiro vai poder mandar perguntas, através dos hackathons, que vão ter salas onde eles vão conseguir conversar entre si, mas também nos grupos, né? Não tenho dúvida que os grupos aí, as pessoas vão interagir muito, né? Bastante, durante esse período. E aqueles desafios e oportunidades que acontecem, enfim, nos corredores, durante o evento, no caso, agora no ambiente virtual, de várias marcas, enfim, sobre tecnologia, vão acontecer? Sim, vão acontecer. Acho que o Márcio falou bem aí da ideia que eles deram, né, de montar um como se fosse um Startup Makers, que inclusive já está com inscrição aberta também, onde vai ter um portal e aí quem tem suas ideias vai poder apresentar e trocar ideia com o público também. Então a gente está tentando trazer realmente quase todas as experiências que já tinha no presencial. E lembrando que nós vamos ganhar muito no acesso, né? Acho que isso está dentro da nossa missão. A rede de institutos federais aí com o CONIF, não preciso nem falar nada, né? Vocês entendem bem disso, de capilaridade, de estar em locais onde ninguém está, né? E aí no Goiás, tanto o IEF Goiano quanto o IEF Goiás, com certeza, vai estar bem mobilizado para poder as pessoas estarem juntos. Tá, vamos tentar novamente aí a Carla, ver se o áudio dela melhorou, né? Obrigado aí, Fabrício, para quem que eu já conheci ele quando ele estava aqui no Instituto Federal do Norte Minas, ainda lá no Campus Diamantino, alguns anos atrás, e eu reencontrei na Campus Goiás do ano passado. É isso mesmo, Yara. Yara que tem ali, falando que a tecnologia... Átila, a plataforma, você pode fazer a inscrição, sim. Quem assistir pela plataforma, porque a gente vai fazer não só pela plataforma do site nosso, né, mas também pelas redes sociais, vai ter, sim, certificado para poder utilizar em horas complementares, né? Nós sabemos aí que quem é do meio acadêmico precisa desses certificados, né? Então pode ficar tranquilo. A Leila está perguntando ali, né, que temos a galera virtual, com vários produtos, né, para os alunos integro em arte, legal. Tá, teria que submeter lá, eu acredito que seria no Green Power, né, Leila? Vamos voltar aí, tentar novamente. Olha lá, agora eu te vejo. E qual que é a expectativa de participação de público goiano? Existe já um público goiano? Tá,
eu consegui entender um pouco, cara, seu áudio está um pouco ruim, né? Que você falou um pouco a respeito da internet. Eu acho que isso é uma questão que a gente preocupa bastante, né? Porque na hora que a gente vai fazer, independente de qual link a gente vai ter, precisamos sim ter um link de internet muito bom, né? Eu aqui em casa sou aficionado por tecnologia e tenho 3, 4 links de internet vindos por caminhos diferentes de redundância para poder a gente minimizar esses problemas com conectividade, né? Nós abrimos hoje, né? Estamos abrindo hoje aí as chamadas tanto para voluntários quanto Call for Talks, que são as palestras, e também a questão da apresentação das startups, né, no portal que o governo tá mandando. Nós vamos colocar aqui os links aí nos comentários, né? Que ela vai me ajudar nisso. E as inscrições para voluntários já acabam na próxima quarta-feira, semana que vem, no dia 3. E para palestras acabam na outra quarta, dia 10. Então, assim, infelizmente o prazo é um pouco apertado. Então, quem quiser ajudar, quem quiser ser voluntário, quem quiser apresentar seu trabalho da palestra, corra aí que ainda dá tempo. E Francisco, voltou? Voltei, não sei o que havia acontecido aqui, que caí. Tudo bem, isso acontece. Acontece. Essa é uma das coisas que vamos ter, como a Carla aí, vai ter que resolver para a sua vida, porque se não tem conexão de internet, uma está fora do mundo. Então, não vamos ter que, por um lado, exigir a operadora que não tem um serviço bom. Eu tenho um serviço bom aqui, tenho fibra até a minha casa. É muito boa a conexão, então posso trabalhar tranquilamente com todo mundo, mas se não temos uma boa conexão daqui para frente, vamos ter dificuldades para poder desenvolver nossa atividade. Eu queria chamar de volta Márcio. Márcio está aí, todavia está vivo, não te comeu o bicho? Márcio. Eu estou aqui, cara. Eu estou aqui. Que outras coisas que você quer falar de La Campo Goiás? Exatamente. Acho que como a gente acabou entrando muito rápido ali e faltou passar um recado, né? É que esse portal que vai ser aberto para a submissão das startups, ele abre hoje, né? É num link que depois vai ficar disponível aí, vou passar para o Thales disponibilizar dentro do site da Campus Party, que é quero.party/startupgo, né? Ele abre hoje e vai até o dia 21 de junho, né? Para as pessoas submeterem as startups para poder participar desse processo. Isso então, esse era o recado que eu queria dar. Márcio, uma pergunta. Isso é só para as startups de Goiás ou se tem alguma outra, não sei, em Brasília ou em outro lugar? Não, é para o Brasil inteiro. Para o Brasil inteiro. Não, isso é importante. Isso, a submissão é para todos. Claro, porque se tem alguma startup que quer mostrar suas coisas também, de outro lado que não seja Goiás, é muito importante que tenha esse palco aí para poder mostrar. Exatamente, a Lidiane e o Magno, né, que trabalham comigo, estão fazendo um super esforço para juntar essas informações e colocar de uma maneira bem bacana para o pessoal poder acessar, trocar. Então, eu acho que é importante ter esse espaço para que eles possam submeter e ficar tudo certinho até o dia do lançamento, né? Importante, Thalys, que também a gente mencione isso para todos os campuseiros do Brasil, para que se tenha startup para o Brasil, saibam que vai haver esta possibilidade de poder mostrar o que eles estão fazendo dentro desse espaço de startup. Gente, se não tem mais perguntas dos jornalistas, eu acho que foi boa por hoje. Temos mais perguntas dos jornalistas? Não, hein? Tem uma do Átila ali só, eu queria responder. Tá, Átila, perguntando a respeito de comunidades, né, como é que elas podem ajudar. Podem ajudar tanto ajudando na divulgação, né, para voluntários, para palestras, e também para poder ajudar a divulgar aí na questão das startups, né? Não vamos abrir um link específico para as comunidades parceiras, mas
as comunidades já têm contato, né? Vocês aí, por exemplo, já têm contato, qualquer coisa pode entrar nos links aí e submeter. Ok? Ok. Então, gente, perfeito. Vamos trabalhar para que 9 a 11 de julho vamos ter um palco mundial, que imaginem, esse palco aqui, as atrações melhores para esse palco, para Brasil, vão ser na manhã, porque em meio-dia vai ser no horário fuso horário europeu, e na noite vai ser para o fuso horário do sudeste asiático, porque isso é outra coisa. Nós temos que satisfazer a todo o público. Então, as melhores palestras, anotem aí, para Brasil, vão estar no curso da manhã, que são as, que vão ser mais focadas com temática brasileira, digamos, para que possa ser útil para Brasil. Isso não quer dizer que não se possa participar de outras palestras em japonês em meia-noite. Se alguém sabe japonês, pode participar. Gente, eu, Adriano, eu te quero agradecer, repetir e mandar um abraço aí para Caiado, porque sempre me trata com muita gentileza, mais do que eu mereço quando vou a Goiás. E também, você, obviamente, Márcio, Thalys, a trabalhar forte para poder fazer uma puta, uma foda campo virtual em Goiás, para que podamos repetir depois outras durante ou esse ano ou o ano próximo. Obrigado a todos. Obrigado. Beijo aos jornalistas que participaram. Obrigado. E ficamos aqui à disposição para o que precisem para aprofundizar. Obrigado a todos. E obrigado. Obrigado a vocês. Contamos com todos os goianos aí em julho, nessa Campus Party Mundial aí. Esperamos todos. Todos que gostam de tecnologia de todas as idades. E vai ser foda, viu? É isso aí. Vai ser foda. Vai ser a